cantor Vítor Fonseca tem em mãos o desafio de júri do programa Olha Quem Dança, mas nós temos uma outra prova para lhe propor. Vítor, gostas de atividades radicais? Olha, eu sou fã de atividades radicais. Já experimentei muitas, há muitas por descobrir ainda, mas sim, sou mesmo fã. Nós temos uma coisa para te oferecer. Podes escolher uma atividade radical dentre as 40 que existem. Muito obrigado. Posso escolher agora? Ok. Vou escolher aqui uma à primeira vista. Olha, Calhas. Experiência piloto Carver One. Pode ser? É mesmo isto que queres? Eu acho que sim. Um carro mota. É isto mesmo. Os teus desejos são uma ordem. Bem, desculpa, não... é isto. Então até já. Então, Vítor, gostaste da experiência? Olha muito, é um alucínio. Isto para já tem uma potência muito razoável para o carro que é. Depois, comporta-se como um avião a jato. Nas curvas é um alucínio, pá, muito bom, que grande experiência, mesmo. Grande experiência. Ainda tens uns minutitos para aproveitar, portanto, aproveita bem. Ah, é? De certeza? Mesmo? Até já.